pena por tus ojos. Tem Santiago também, vida carga, mas nós temos em ali. Se é pra mentir, então. Num curto espaço de tempo. Emoção no seu rádio com música boa. Zé Neto e Cristiano largado as traças. Vamos que vamos com informação e oportunidades. Trabalho bom demais. As Lojas Americanas tá com mais de 1.300 vagas efetivas abertas pelo Brasil, tá? As oportunidades